Olá, pessoal. Tira a mãozinha da boca aqui. Você que acompanha o nosso canal no YouTube, eletrônica e telecomunicações em casa. Olha aqui, papai. Olha aqui. Faz sim. Sim. Aí. Obrigado. Vai lá, na vovó. Então, pessoal, a minha filha, ela tava aqui falando pessoal, pessoal, eu deixei ela falar, né? Já tá acostumado comigo agora que eu vou gravar, então eu deixei ela fazer a abertura do vídeo. Então, pessoal, eu tinha tentado fazer alguns transmissor de TV. E primeiro eu tinha desenhado essa placa, né? Eu tinha tentado desenhar essa placa, tentei usar isso aqui como protótipo. Tive que dar uma pausa aqui, pessoal, me desculpem. Então eu tinha montado esse protótipo aqui e tive os 44 segundos de fama, né? Porque eu consegui uma imagem borrada lá no televisor e começou a funcionar, né? Então ficou bem ruizinha a placa. Eu fiz só para teste mesmo, né, com protótipo mesmo. Aí, como não funcionou, eu parti pro próximo projeto. É o projeto Daniel Lima. Tá aqui, meu Deus do céu, caiu ali. Então eu fiz esse projeto aqui, que era um projeto do Daniel Lima, e montei tudo segundo o projeto. E para minha surpresa também não funcionou, né? Aliás, o oscilador funcionou, que é o oscilador da portadora, né? Eu consegui no canal 59 em VHF, em UHF, aliás, eu consegui que o oscilador cobrisse toda a faixa do canal. Até usando aqui o frequencímetro e usando aqui o oscilador, né? Eu consegui cobrir, beleza, ao ponto de aparecer na televisão de mãe. Depois eu vou mostrar aí. Vocês me desculpem, caiu os papel aqui que eu ia mostrar, o que eu vou mostrar para vocês. Então eu segui todo o projeto aqui, montei a etapa do oscilador, né? O driver e o transistor de saída. Deixa eu tentar focar aqui. Então, aparentemente o oscilador funcionou beleza, cobrindo lá, igual eu disse, a portadora, né, todo o canal 59, deu uma imagem preta, mas não funcionou, porque quando eu injetava o vídeo aqui na entrada de vídeo, não funcionou. Eu mexi aqui nos ajustes de modulação e não deu nada lá no televisor. Aí eu pensei, né, o que que tá errado no projeto? Por que que não tá modulando? Aí eu decidi fazer por etapa, como eu sempre faço em alguns projetos, desmembrando o projeto por etapa. Por exemplo, oscilador, modulador separado, driver e saída, e oscilador de áudio, que é essa etapa aqui. Aí eu fiz o seguinte, eu vou mostrar para vocês que primeiro os esquemas dos projetos, do projeto do Daniel Lima. Segundo o pessoal aí, eu acompanho alguns vídeos no YouTube e alguns fóruns, algumas coisas aí. Fala que esse modulador é um modulador da Pro Electronic. É um transmissor da Pro Electronic. Acho que é Pro Electronic mesmo. E não, da Teleondas, pessoal. Desculpa aí, não é Pro Electronic, da Teleondas, tá? Então dizem que isso daqui é um transmissor da Teleondas. E eu montei aqui também, não funcionou. Só a etapa aqui de oscilação, né? Os pré-amplificadores aqui, mas eu não consegui modular a imagem para ter imagem na saída. Aí eu resolvi fazer o projeto, desmembrar os projetos por parte, né? Aí o Christian, um amigo aí que fala espanhol, tenho ele em dois grupos aí, né, no WhatsApp, e ele me mandou um oscilador muito estável, né? E recomendou, falou que talvez para TV que ele seria um bom oscilador. Ah, pelo menos para os canal baixo em VHF. Aí eu fiz uma lista aqui de alguns diodos varicap, né? E
Estou usando aqui o BB-119. Eu estava usando o BB-809, mas como a capacitância interna dele é muito maior, então eu estava cobrindo um range, um range de frequência muito menor. E usando o BB-119 com 9 volts, eu estou cobrindo aí de 61 MHz a 84, a 82 MHz, se eu não me engano, né? Ele é sintonizado por um potenciômetro e é muito estável. Para ser sincero para vocês, ele é um VCO, né, um oscilador controlado por tensão. Tanto é que ele pode ser controlado por um PLL. Aqui não é ligado não, tá, pessoal? Aqui foi um erro meu. Aqui é uma setinha onde vai para o PLL. E aqui tem como colocar uma entrada de áudio, por exemplo, né? Mas não vem ao caso, não é essa a minha intenção. Então, eu estava pensando em usar esse oscilador como base, como oscilador base pela sua estabilidade para um projeto de um transmissor de TV. Tanto é que eu fiz alguns testes com ele, né? Eu fiz alguns testes. Ele cobre do canal 3, do canal 3 ao canal 5, basicamente. Então tá aqui ele montado, né? Como eu sempre monto os protótipos. Eu montei ele com dois transistores, com saída para dois transistores aqui. Pode ver que já está meio surrado, que eu comecei soldando e desoldando. Testei transistor usando 9 volts. E ali está, né? 61 ponto. Olha para você ver a estabilidade. Eu vou mexer aqui, ó. Rodando devagarinho lá, 62, 63. Aí bem devagarinho, 64. Aí se eu tirar a mão do potenciômetro, ele para, é 68, 380 e 4. Aqui, ó. Continuar rodando. Então eu vou ir até no final aqui, ó. Até que ele chega no máximo. 80 MHz. Se eu abrir um pouquinho da espira aqui, ó. Vou ferir a espira um pouquinho aqui, ó. Ó, só um pouquinho. Já foi para 81 MHz. Vou abrir mais um pouquinho aqui, ó. Aí, ó. Abri mais um pouco a espira. Abri mais um pouco a espira. 85 MHz. O problema é que a hora que eu voltar tudo aqui, ó. Voltando. Potenciômetro de 100K. Como eu abri a espira, ele vai aumentar a frequência ali. Aí eu vou fechar a espira de novo. Aí ó, vai voltar para 61 MHz. Fechei a espira toda novamente, ó. Deixa eu focar aqui. Aí ó, juntei toda a espira novamente. Voltou para 61 MHz. Até aí, pessoal, tava uma maravilha. Então, até aí tava uma maravilha. Eu vou tentar pegar aqui de lado, vou tentar pegar. Vou virar aqui o frequencímetro, que eu vou tentar pegar eu mexendo aqui, ó, e mudando. Aqui, ó. Potenciômetro. Deixa eu focar lá. Então aqui, ó. Deixa eu chegar mais para trás aqui para. Então aqui, ó. Rodando. Chegou no máximo. Voltando no máximo aqui, ó. Rápido. Se eu só fizer assim soltar, lá ele vai parar, ó, bem estável. Posso passar a mão aqui em cima. Não vai alterar a frequência aqui, ó. Minha mão tá aqui por cima, não vai alterar a frequência. Ele é muito estável. Aqui eu já cheguei a deixar ele horas, né? E ele não esquenta. E se ele esquentar, ele começa a variar. Mas o que me deixou encucado, pessoal, não é nem isso. Para um transmissor do canal 3 ao canal 5, ele tá perfeito. E eu já coloquei até 25 volts aqui nele. Então ele não queimou, ele só vai aumentar a frequência lá. Por exemplo, tá em 63, tá em 63. Se eu aumentar aqui, ó, colocar em 15, 15 volts, 15,9, 16. Aí ele já foi para 67 lá, ó. Isso no começo da. Agora se eu for aumentando aqui, ó, já vai para 82. Aqui, ó. 15 volts. Se eu voltar para os 9 volts,
Então vamos voltar para os 9. Deixa 9 redondinho. Aí ó, 9 volts. Ele volta para o 79 e para o 61. Aqui ó. Aí caiu um pouquinho, 60. Eu mexi lá no frequencímetro, então caiu para 60,79, 80. Mas ainda tá estável. Você vê que ele não a terceira casa, né? Não muda, não, quer dizer, não vale, não chega a variar 1 kHz. É 1 MHz. Tá com 60 MHz redondo, né? Então, pessoal, ele cobre toda a portadora. Tanto é que eu vou fazer um teste aqui para vocês verem. Aí eu tive a ideia de fazer um modulador separado. O projeto do modulador não tá aqui, mas eu fiz um modulador de vídeo separado. E esse modulador tá funcionando, né? Tá aqui a entrada de vídeo. Eu tinha 2 transistores aqui. Eu injetava o sinal aqui no emissor de um dos transistores. E aparecia na televisão distorcida igual vocês viu naqueles 44 segundos. Né? E dependendo do jeito que eu mexesse aqui nesse potenciômetro, nesse trimpote aqui, a imagem ficava meio colorida ou não, tá certo? Então, de certa forma ele funcionou. Funcionou em partes, né? E até começou a atender, tava até bonitinho, tava até funcionando. Né, eu cheguei a conseguir imagem, como eu disse para vocês, colorida na televisão. Se bem que a imagem não firmava, tinha hora que ia passar para cima, outra hora ia passar para baixo, com a listra no meio, ou então dava um torcido. Eu acho que isso é problema de sincronismo, né? Acho que aqui é o controle de sincronismo. Aí eu tirava o sinal aqui no capacitor, que é nesse capacitor aqui, ó, vindo da bobina aqui, ó. Do emissor aqui do BD139 e jogava no emissor de um dos transistores aqui por meio desse capacitor, porque aqui ia para o coletor a bobina aqui, saindo da bobina aqui, e vai para o coletor de um transistor, né, para alimentar o transistor e já injetar o sinal de vídeo e de áudio também, porque ele também tem entrada para o oscilador de 4.5 MHz, que não vem ao caso agora, mas também não funcionou. Eu vou fazer um teste aqui no televisor de mãe, só para vocês verem, né? Eu vou colocar ali no canal 3 e eu vou cobrir todo o canal 3, toda a frequência do canal 3, e vou mostrar o que estava acontecendo. Deixa eu colocar uma pausa aqui, pessoal. Então aqui, pessoal, tá na frequência de 61.166, né? Aí ali tá a televisão de mãe. Então ali tá a televisão de mãe. Deixa eu mexer aqui no potenciômetro. Aí, ó. Então ele cobre toda a faixa aqui, ó. Deixa eu parar aqui em 62 ponto alguma coisa. 63. Lá. Se eu desligar aqui, ó. Então quer dizer que o oscilador aqui tá funcionando perfeito. Sem antena, né? A saidinha dele tá aqui, ó. A saída dele tá ligada no frequencímetro. Aí desligado. Vou ligar de novo. Bem estável. Ele volta para a mesma frequência. Aí, ó. Então quando eu aplico modulação, quando eu ponho os 2 transistores aqui e aplico modulação, aí ele tava transmitindo a imagem, como eu disse para vocês, borrada. Só que teve um pequeno porém, pessoal. O que que estava acontecendo? Como eu estava com 2 transistores aqui, ele perdeu a estabilidade. Aí ele começou a correr. Ele às vezes dava 63, 64, 65. Dava o salto de frequência e baixava 60, 62, 63, 65. E ficava correndo, né? Então eu não consegui estabilizar ele com os transistores, tanto é que eu tirei. Né? E não estou podendo modular o vídeo, então não estou modulando o vídeo com moduladorzinho. Então é isso aí que eu queria mostrar para vocês, pessoal. O VFO é estável, bem estável. É o VFO mais estável que eu já fiz até hoje, que eu já vi, para te falar a verdade, né? Repare que aqui, ó, nem o tempo aqui, o gate não tá, a base de tempo ali não tá nem
nem alta para. Tô com poucos segundos aí, ó. Ele não varia. Muito raro ele variar aqui, ó. Só se eu mexer aqui mesmo, ó. Aí, ó, e mexendo aqui, muda tudo lá. Aí já começa a pegar no canal 3, hein? Aí 61 MHz, que é o início do canal 3. E dependendo do jeito que eu mexo ali na antena, ele fica a tela toda preta. Aí. Fica mexendo aqui, ó. Então, pessoal, pelo menos eu aprendi que os dois transmissores que eu montei, que eles estavam oscilando, que essa tela é comum quando você tem o sinal da portadora, do oscilador, e aprendi que não o sinal não estava sendo modulado, porque quando eu consegui modular, eu consegui injetar ele no transistor e consegui transmitir, né? Então agora eu vou para a próxima etapa. Estou pensando em fazer um oscilador de 4.5 MHz, talvez esse modulador para sobreposição de sinal, talvez ele seja bom, que o BB-119. Deixa eu tentar focar aqui. Tá aqui. BB-119. E, pasme os senhores, eu deixei a surpresa, a cereja do bolo pro final. O transistor que tá oscilando aqui não é um BF494, não é um 2N3904, não é nada de transistor de RF, né? É um BC548. Deixa eu tentar focar aqui. BC548C. Mitando aí, por sinal, né? Aí, ó. 63.279. Bem estável. Olha lá, não sai. Pelo que mostra, a portadora ainda continua lá no televisor. Aí, ó. Então é isso aí, pessoal. O vídeo ficou um pouco longo, mas eu queria mostrar isso daí pra vocês, né? Um abraço. Eu vou continuar meus experimentos aqui com modulação e transmissão de TV, né? E vou tentar melhorar isso daqui. Eu montei o oscilador num pedacinho de recorde de placa de fibra de vidro. Então é isso aí, pessoal. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau.